Hereré. Bom dia, né? A todos que estão aqui ouvindo esse, vendo esse vídeo, né? Venho através desse vídeo a compartilhar com vocês um cuidado que devemos ter aí em todo o setor, educação, saúde, que antes de reconhecer ou falar do povo, venha conversar com o próprio povo original dentro dos seus territórios, né? Uma coisa mais segura, porque tem muitas pessoas se passando por indígena, falando que é do povo, pertence ao povo, mas, né, às vezes não é a realidade. Então, essa é a dificuldade que nós estamos tendo e está sendo um problema para a nossa comunidade. Então, precisamos que vocês nos ajudem a ter esse cuidado, né? Venha saber a história, venha saber do povo que hoje reside, né, que é original, né, para evitarmos problemas futuros, né? E fazendo isso, vocês estão ajudando a nós também nas nossas lutas, porque são muitas lutas, são muito frente de luta. E isso é umas que às vezes a gente não dá, né, importância, mas é um caso sério. Muita gente se passando por indígena e que a gente ao menos nem conhece as suas raízes. Hereré, né? Então a gente vai falar um pouquinho da história da gente, índio Krenak. Krenak de Jack Jombré, na língua Jombré, né? A liderança mais antiga, né? Que fala na língua, que é somos nós, sou mais antiga, né? Eu tenho 77 anos, então, eu falo a nossa cultura de hoje para o mundo, Brasil, para a gente saber que nós existe ainda aqui o Krenak no Brasil. Temos nossa terra, somos pouquinho, mas porque foi massacrado, né? Adoeceu muito, então morreu um bocado nossos parentes, a gente foi julgado para outra aldeia, a gente retornou à terra, aí tiraram nós de novo. Isso aí foi tempo da ditadura que a gente sofreu isto, né? Mas a gente está em luta de nossa terra ainda, né? A gente dá trabalho dentro da aldeia, professor, e eu sou professor de língua. Eu não tenho estudo, mas eu meio inteligente, né, meu credo, que fala a língua. E eu ensino meus jovens, pequenos netos, pequenas crianças, da nossa cultura, falar, cantar, a dança do índio, né? História antigamente, como passou do nosso povo. Antigamente, eles têm que aprender, né? Aí a gente está pedindo muito a Deus que eles aprendam. E nós temos terra, tem nosso certo salão lá, que meu bispo sempre falava, né? Nossa terra, certo salão, lá tem a caverna, nosso povo. Onde é que eles acampavam? Eles andavam floresta para floresta, a troca de quê? Atrás de caça e pesca, o seu alimento, né? Que a gente comia das matas, meus povos, né? Só vivia disso. Depois meus parentes se acabou, então ficou a terra lá. E nós pedimos a Deus que nós pegue ela de volta para nós também, para criar nosso povo, nossa família, nossos netos. Hereré, tá bom, né? Na verdade, são território indígena, é nosso Brasil, que é o vários nossos territórios. Quer dizer, nós lutamos por nossos territórios. Hoje a gente só quer ser um pedacinho de terra demarcado para nós viver com o nosso povo, nosso parente, que é a nossa comunidade. Antigamente não, antigamente era um território, são livres, que era o índio, não tinha divisão, não tinha, né? Era livre como para os índios viver, a nação indígena, antes de o português invadir nosso território.
Aí quando o português invadiram o território indígena, aí é onde que começaram a massacre, o massacramento, foi a matança, tirando a vida dos povos indígenas. E antes disso, o índio vivia tranquilamente com o seu povo. Né? Aí eu falo o seguinte, o índio nunca saiu do Brasil para poder invadir o território de ninguém. Né? Porque o índio viveu no seu território dentro do Brasil, deu ainda gerações até aqui. Agora, depois que chegaram os portugueses, aí foi uma luta que foi, não tem fim para lutar por esses territórios. Então, é uma luta sem fim.